Olá, seguidores do canal P News Moss, como vocês estão? Eu estou bem, graças a Deus, e espero que vocês estejam também. Antônio Muxanga chama atenção ao ministro da Saúde diretamente da Assembleia da República e questiona sobre os 68 bilhões gastos sem nenhuma explicação do que se comprou, ou seja, nenhuma justificação. Se gostou do vídeo, inscreva-se no canal, deixe seu like e compartilhe o vídeo. Até a próxima. Muito obrigado, Excelência. Declaração de voto da bancada parlamentar da RNAM. Nós, deputados da bancada parlamentar da RNAM, a bancada que representa o verdadeiro voto expresso nas urnas pela maioria do povo moçambicano, votamos contra a aprovação da comunicação do Presidente da República à Casa Magna do Povo pelo termo do estado de emergência pelas seguintes razões. Esperávamos que os dados fossem detalhados, conforme prevê o número 1 do artigo 298 da Constituição da República, que dispõe que no termo do estado de emergência, de sítio de emergência, o Presidente da República faz uma comunicação à Assembleia da República com uma informação detalhada sobre as medidas tomadas ao seu abrigo e a relação nominal dos cidadãos atingidos. Quando falamos de cidadãos atingidos, falamos daqueles senhores que perderam a vida, cujas mães agora estão de qualquer maneira, as esposas ficaram viúvas. A comunicação omite dados muito importantes para quem quer monitorar e fiscalizar o trabalho feito e os seus custos. Por isso, votamos contra. Na página 39, os primeiros três parágrafos apresentam um ajuste direto no processo de contratação e o respectivo custo global, sem fazer detalhe. Tratam-se de 14.204 processos de contratação com custo de 68.22 mil milhões, ou seja, 68 bilhões de meticais. E não indica o que se comprou, para quem e onde compraram, e quem foi o beneficiário e qual foi o custo da unidade ou do lote de cada item. É uma comunicação que não permite a percepção do que está-se a fazer e viola o número 1 do artigo 298 da nossa Constituição da República. Na área da saúde, 110 processos por ajuste direto, com um custo de 3,32 mil milhões de meticais, ou seja, mais de 3 bilhões e 300 milhões de meticais. Não há detalhe do que foi pago, onde foi pago, onde foi alocado, em que hospital, quem são os beneficiários, qual foi o custo de lote ou unidade do que se comprou. Esta prática facilita negociatas e lesa a pátria, lesa as nossas finanças públicas. Senhor Ministro da Saúde, cuidado, Xangue hoje está a sofrer. Na página 47.31, intervenção da chefe da S, tivemos conhecimento pela imprensa que alguns membros da polícia assassinaram pessoas em Lixinga, Nampula, Beira e Matola, mas a comunicação não faz referência a esses fatos. O que se pretende com esta omissão? O que é que o Presidente da República ganhou com essas mortes? A comunicação, na comunicação, falta detalhe. A relação nominal dos cidadãos atingidos. Detalhar em bom português é pormenorizar ou detalhar o serviço. Distribuir os contingentes para cada serviço. Detalhe é dar pormenor, particularidade.
O que a comunicação traz não é detalhe. Está muito longe do que o povo esperava ouvir. Estamos perante dinheiro público ou solicitado em nome do povo que sofre. E o povo quer saber do uso desse dinheiro, moeda a moeda ou 500 a 500. O povo quer saber o que se comprou, onde foi usado. Sobretudo em que hospitais. O povo quer saber o que aconteceu em Lixinga, Beira, Nampula e Matola, para termos óbitos por causa de disparos da polícia. No ponto 27, página 40, a comunicação destaca que os caminhonistas provenientes de Malawi e Zâmbia são potencial risco de transmissão da Covid-19 no corredor da Beira. Mas olhando para os dados, Maputo cidade, Maputo província, estão muito acima dos dados das três províncias, nomeadamente Tete, Manica e Sofala. A questão que precisa da resposta é: por que Maputo, cidade e província estão acima? Os seus dados estão altos. Será que os zambianos e malawianos vêm passar a noite em Maputo?